Tudo bem? No vídeo de hoje, nós teremos os gatilhos mais pedidos nas lives lá do aplicativo vizinho. E quem escolheu esse vídeo foi a Nath. O Nath. Gente, a Nath, ela é uma pessoa que tem um coração gigantesco, assim. Ela tinha todos os motivos do mundo pra desistir de mim. Mas ela não desistiu. Sabe por quê? Eu já tô devendo o vídeo da Nath há mais de ano. Ela falou assim: Momô, você já me escolheu na sua listinha. Eu já entrei, já saí dessa listinha várias vezes. E eu nunca fiz esse vídeo dela. E na minha última live, ela ainda me ajudou um monte. Então, assim, Nath, eu nem mereço, tá? Nem mereço. Mas eu te agradeço de todo o meu coração por você ser essa pessoa tão especial, tão querida, amável, que comenta em tudo e que não desistiu de mim, mesmo tendo prometido há tanto tempo que eu ia fazer o seu vídeo e não cumpri. Me perdoe de todo meu coração. Mas aqui está o seu vídeo. E espero que você goste. E todos vocês que estão assistindo também. E a Nath tinha escolhido, gente, como gatilho, tapping inaudível e acho que sons de boca também. Porém, depois ela mudou e disse que ela ia querer os gatilhos mais pedidos nas lives. Mas eu acho que tirando o tap, o resto que ela escolheu, o pessoal pede bastante, principalmente inaudível. Mas tem outros gatilhos, tá? Porque a minha live ela é mais na slow, assim. E aí então a galera que curte mesmo gosta muito de alguns gatilhos específicos. Então nós vamos fazer um pouquinho deles aqui, tá bom? Começando então com um clássico, tanto nos vídeos aqui no YouTube quanto por lá, que é o pincel.
Agora eu vou pegar estes pincéis aqui, que são muito bonitinhos, eu amo, lindos, lindos, lindos. E eu também gosto desse gatilho. Agora um pouquinho de tapping, porque eu sei que a Nath ama. Essa caixinha é muito linda, né? Ganhei do meu amigo Diogo. Gloss também é um gatilho que eles gostam. Então vou fazer um pouquinho.
Eles também pedem bastante gatilho de carinho. Lógico que os lobinhos também tinham que estar presentes, né? Sempre tem alguém que pede os lobinhos. Eles sempre estão nas votações das metas. Quem gosta mesmo?
com os bombinhos, a gente faz o barulhinho de ondas do oceano, ondas do mar. A gente faz assim, ó. Inaudível com toques na tela também é um disparado, disparado mesmo. Eu acho que pela maioria, inaudível com toques na tela seria tipo assim a live toda. Então, vamos fazer. Outro gatilho muito, muito pedido é essa vassourinha aqui específica. Vocês amam esse pincelzinho de vassourinha. Como se fosse um carinho, mas com a vassourinha. Já tem um vídeo completo, inclusive, só com a vassourinha.
sem a menor dúvida. Um outro gatilho muito pedido também é o pó de lua. Eu tenho aqui essa lua, só que nesse momento do pó de lua a gente utiliza um efeito, só que esse efeito é só lá da rede vizinha, então não tem como colocar ele aqui. Então, para vocês compreenderem como ele é, já tem shorts dele, mas quem quiser ver, participe das lives lá, tá bom? Mas ele é assim. Eu esfrego o pincel aqui, assim, e aí vai saindo muitos brilhinhos, brilhinhos, brilhinhos. Eu faço assim, e enche de brilhinhos. É o pó de lua. Faço assim, e a contagem regressiva, que é clássica. Eu finalizo todas as lives com ela. Então vamos lá. Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Nath, você principalmente. Muito obrigada por toda essa paciência, por permanecer com a Momo mesmo depois de tudo isso. Um beijo no coração de cada um. Fiquem com o papai do céu.